O líder do PT na Assembleia Legislativa de São Paulo, Luiz Cláudio Marcolino, disse que o partido vai pedir uma sindicância para apurar as agressões aos manifestantes no protesto de ontem à noite em São Paulo. Cerca de 4 mil pessoas foram às ruas pressionar os deputados da Assembleia Legislativa e exigir a CPI do metrô. O governo de Geraldo Alckmin é suspeito de participar de fraudes em licitações dos contratos públicos do metrô de São Paulo. Enquanto acontece a sessão ordinária aqui dentro, os policiais montaram uma barreira numa das portas principais de entrada da Assembleia. O movimento, parte do movimento, ficou ali fora e a partir desse momento ninguém consegue entrar nem sair. Segundo a PM, isso foi uma medida de segurança preventiva e não aconteceu nenhum incidente, mas eles resolveram manter o policiamento aqui na frente, barrando a entrada. Um grupo de manifestantes derrubou a grade da entrada da Assembleia na rua Pedro Álvares Cabral, em frente ao Parque do Ibirapuera. A tropa de choque da Polícia Militar jogou bombas de gás lacrimogêneo e utilizou balas de borracha para contê-los. Pelo menos 5 pessoas ficaram feridas, entre elas Severina Ramos do Amaral, da Central de Movimentos Populares, e Eduardo Oliveira, fotógrafo do Sindicato dos Químicos de São Paulo. Eles foram atendidos no Serviço Médico da Assembleia. O grupo tentava se juntar aos cerca de 400 manifestantes que estavam no plenário Juscelino Kubitschek e no auditório Franco Montoro da Assembleia. O ato dos movimentos populares, sociais e sindicatos é para pressionar os deputados a aprovar a instalação de uma CPI que apure as denúncias de cartel em obras do metrô feita pela companhia alemã Siemens. O requerimento da bancada do PT para abertura da CPI já tem 28 das 32 assinaturas necessárias. Estamos pressionando a todo momento hoje, fazendo esse debate, cobrando os deputados a sua responsabilidade, né, o seu compromisso com o povo do estado de São Paulo, quem não assinou, os deputados da base governista. O que a gente quer é que a Assembleia, que tem o poder constitucional da fiscalização, da investigação e também da punição. A Comissão de Infraestrutura da Assembleia Legislativa aprovou convites para audiências públicas com o secretário de Transportes Metropolitanos, os presidentes do metrô e da CPTM, além do presidente do Conselho Administrativo de Defesa Econômica e o diretor-presidente da Siemens no Brasil. Ele será convidado a vir a essa casa prestar esclarecimento. Vamos ver se de fato eles querem a transparência, que traga as devidas informações e que nesse dia os deputados da base governista não impeça que os deputados de oposição possam fazer as devidas indagações.